E aí, galera? Estamos de volta. Que Fla-Flu é esse, hein? É, tá chegando. Tá chegando. E nós temos aqui um monte de coisa para falar do Fla-Flu. Isso vai dar uma dor de cabeça. Mas olha aqui, sem vinheta eu não entro. Sei lá que eu não comento. Sou eu, galera, meus amigos, aqui, se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário, bota a máscara, aperta a carrapeta, nós vamos ficar aqui tranquilamente. Olha aqui, Fla-Flu, tá chegando aí, tá chegando. E aí, ó, eu já estou recebendo um monte de ligações, para eu usar o meu megafone em cada gol que o Flamengo fizer no Fluminense. Quer dizer, já estão deitando e rolando aqui no Canhota. Porque Fluminense, por exemplo, vou começar pelo Fluminense. Fluminense, por exemplo, está sem centroavante. Quem é o centroavante do Fluminense? Marcos Paulo? Não é centroavante. Ele joga como segundo homem de frente, né? Evanilson ou... Quem é? Como é que é o nome dele mesmo? Já até me esqueci. Aquele que veio de bicicleta lá de Belo Horizonte, ficou cansado. Fred, eu me lembrei. Fred, que também não joga, né? Mas tudo bem, tá sem centroavante. Então, Marcos Paulo acompanhava, parecia quem acompanha arroz, né? Acompanhava o centroavante, ele não é fixo. E parece, pelo andar da carruagem, que o treinador do Fluminense vai botar o mesmo ataque do jogo passado, né? Que é Michel, é isso? É Wellington Silva e Marcos Paulo. Esse vai ser, teoricamente, o ataque do Fluminense. Tenho minhas dúvidas nisso aí tudo, tá certo? Por quê? Porque andou bem um pedaço do jogo com esse trio de frente, mas mais da metade do jogo não andou. Tanto é que foram substituídos. Então a coisa tá meio complicada aí. Não digo nem do meio do campo para frente, porque o meio do campo ainda se safa. Tem o Nenê, né, Iago, Dodi, ali os caras de uma maneira ou de outra, eles se safam ali. Agora, um capítulo à parte, qual é? Adivinhou? É esse aí mesmo. Egídio, é um capítulo à parte. Mas já dizem lá, né, a boca pequena nas Laranjeiras, que ele está treinando cruzamento que nem remédio, de manhã, de tarde, de noite. Cada um que ele erra no treino e erra muito, ele tem que bater, que cruzar mais cinco. Dizem que ele passou a madrugada toda nas Laranjeiras cruzando. É brincadeira, mas olha, o Egídio vai. Se segura, gente, se segura. Vai na boa, não tem boa, não vai. Fica aqui, marca e pronto. E outra coisa, o toque de bola é o que tiver mais perto. Toque, pronto. Se livra da bola, acabou o problema. Porque para você começar a olhar para querer meter as bolas, não dá certo. Tá certo? Então é um capítulo à parte. Agora o Flamengo, por exemplo. O Flamengo tem de sobra. Quando o Fluminense não tem centroavante, o Flamengo tem 380. Por exemplo, o Gabigol e o Pedro podem jogar juntos? Por que não? Por que não? Você tendo o meio do campo como tem o Flamengo, você pode botar dois centroavantes, pode botar três caras de frente, lá enfiados lá na frente, porque tem quem alimente esse trio, essa dupla, tem. Então você pode botar, você pode usar. Agora, é conveniente? Depende do pensamento do treinador. Eu continuo dizendo, essas mexidas de qualquer jeito, eu sou contra. Aí outros, né, como o Tatu, por exemplo, disse que não, mas ele tem que experimentar. Não tem treino. Como é que ele vai treinar? Não tem tempo para treinar. Então ele tem que experimentar dentro do jogo. Isso, né, fora das quatro linhas, teoricamente,
vale, mas dentro das quatro linhas, vê que todas as vezes que ele, no segundo tempo, ele tira 5 e bota 5, o time cai. Uma coisinha ou outra, mas cai. Não tem esse entrosamento. Que ele bote 2, que ele bote até 3, como antigamente botava. Ah, mas não pode, antigamente é uma coisa, hoje é outra. Não sei, não sei. Porque hoje é o que foi antigamente. Você não pode esquecer o que foi feito aqui atrás. Que o time é o mesmo. O esquema é o mesmo. As trocas é que às vezes são desnecessárias. Aí é outra conversa. Bom, agora vê o que, que ele pode fazer aqui. Olha o que pode acontecer. Os três de frente. Michael, Pedro e Gabigol. Cabe? Cabe. Três de frente. Pode tirar o Pedro e botar o Vitinho? Pode. Pode tirar o Michael e botar o Vitinho? Pode. Olha o meio do campo. Olha a história. Arão, Gerson e Arrascaeta. Pode? Pode. Já jogou. Arão, Diego e Everton Ribeiro. Pode? Pode. Arão, Thiago Maia, já complicou. E Arrascaeta, pode? Pode. Tirando Arrascaeta, pode o Everton Ribeiro? Pode. Pode Thiago, Arão e Diego? Pode. Pode tirar o Michael e empurrar o Arrascaeta com Pedro e Gabigol? Pode. Olha aí. Agora, se você pegar isso tudo aqui, misturar e jogar lá, não dá certo, cara. Ou então, pô, deu certo, que maravilha, mas no outro jogo pode não dar. É muita mexida, tá certo? Por uma panela pequena. Tá certo? Panela pequena que eu digo é num pedaço de campo pequeno, relativamente pequeno. Passa aqui, meio do campo, intermediário adversário e volta aqui. É muito pequeno para tudo isso. Por isso é que eu digo que tem que prestar atenção danada aqui, que até para você argumentar, para você discutir, entre aspas, o time do Flamengo, é complicado dessa maneira. Tá certo? Por isso, a cabeça do treineiro tá a mil. Tá a mil porque, de repente, numa derrubada dessa, ela pode ser cortada também. Tá tudo dentro do contexto. Está tudo dentro do contexto. É complicado. Mas vamos ver o que que esse Fla-Flu vai dar, tanto para um lado quanto para o outro. Porque eles estão dizendo aí, quer dizer, que o Flamengo pode entrar com mais da metade dos reservas. Eu tenho minhas dúvidas também. Bom, Botafogo. O Calu e o Ronda são as duas figuras, né, que estão se salientando aí, né, por enquanto. Eles estão até ensinando uma dancinha para o Ronda, mas vai ser difícil, porque o Ronda para jogar é bom, mas para dançar ele é todo duro. Mas vamos saber aí contra o Atlético Paranaense, que está na degola. O Atlético Paranaense está no sufoco danado, não é aquele Atlético Paranaense do passado. E o Vasco, né? Nós temos aí o Castan, que pode voltar, é dúvida. Vinícius volta, é um grande jogador. Henrique, na lateral esquerda. Pode ser a zaga, por exemplo, com Miranda e o Marcelo. Também é uma zaga boa. O time do Vasco não tem complicação não, cara. E o Cano, por exemplo, 21 jogos, 14 gols. Esse cara bota, eu já vou dizer de novo, esse cara bota qualquer defesa para entrar pelo Cano. 21 jogos, 14 gols, é gol pra caramba. Tá liderando aí. Então o Vasco não tem muitos problemas, não. Tem muitos problemas, não. Agora, eu continuo dizendo que o time do Vasco, eu disse isso lá no início, se estão brincando com esse time do Vasco, o elenco do Vasco é bom.
E agora, olha, anota aí. Tem o. Esse negócio, como é. Monte de Campos aí, como é que é o nome disso aí? Centro de Treinamento do Vasco. Tá estourando aí. Isso que é uma maravilha. Agora mesmo é que o Vasco vai com tudo para dentro de todo mundo. Vascão nas cabeças. Então vamos lá para as perguntas de hoje. Lembrando que amanhã nós vamos ter dois vídeos no canal. O pessoal dos botafoguenses estão reclamando. Você não faz mais Botafogo, Gerson. Explicar que depende aí da sua agenda, não só na rádio, como de outros compromissos também. Mas sempre que possível, todos os jogos terão comentários aqui. Então amanhã vai ter Botafogo e o Fla-Flu. E na quinta, Vasco. Isso. Certo? E uma polêmica muito grande que aconteceu aqui no canal no último vídeo foi em relação até o Kelson Vitor colocou isso aqui numa pergunta dele. Ele falou, Gerson, quem escala é treinador, não é jogador nenhum. Até porque nenhum treinador aceitaria isso. Ou seja, o jogador pode dar pitaco, não pode, deve ou não deve argumentar aí com o treinador. O treinador é que manda e ponto final. Deixa eu explicar uma coisa para você. Quem se escala é o jogador. Certo? Não é de argumento, é no treino. É no jogo. Quem se escala é o jogador. Ele se escala pelo bom comportamento dentro das quatro linhas, por estar jogando bem, por ser artilheiro, por ser um lançador, por ser um driblador, por ser um cara rápido. Ele se escala ao treinador. Tá certo? Ponto. Agora, ele tem direito de argumentar outros jogadores. Tem direito de argumentar. Se ele acha que o esquema para ele, que foi apresentado pelo treinador, está dificultando para ele, tá certo? Ele tem o direito de argumentar. Até de dizer o seguinte, professor, é melhor o senhor botar outro, porque dessa maneira não dá para eu jogar. Então, o jogador se escala de várias maneiras, inclusive nos argumentos. Eu, por exemplo, já argumentei muito com muitos treinadores, que às vezes eles queriam coisas que não dava para eu fazer. Aí o cara, pô, mas não dá. Você fala, não, não dá. E bota outro. Tá aí a camisa, ó. Pode botar outro. E vai ver se dá certo. Der certo, ótimo. Fica ele, eu fico no banco. Se não der certo, eu volto. Ou então sai o treinador. Acontece isso também. E já aconteceu. Então o treinador, ele é quem escala. Perfeito. Mas o jogador, tá certo? Tem todo o direito de argumentar, não de ofender, de argumentar e de se escalar. É, inclusive, em relação a isso, o próprio jogador pode, inclusive, mudar aquilo que o treinador falou antes do jogo no decorrer do jogo. Por exemplo, o Tostão deu uma declaração dizendo que o jogo mais representativo da vida dele foi na Copa do Mundo do México, Brasil e Uruguai. Ele falou que para ele foi um dos jogos mais difíceis, a Inglaterra e o Uruguai. Só que contra os ingleses não era eliminatório. Então, o nosso momento mais difícil, na opinião dele, e mais marcante, na opinião dele, foi contra o Uruguai. Aconteceram muitas coisas inesquecíveis naquela partida, diz ele. Primeiro, o Uruguai saiu na frente, o que tornou o jogo muito perigoso. O forte da equipe uruguaia era a marcação e com um gol de vantagem isso ficou muito intenso. Segundo, eles fizeram uma marcação individual, não no Pelé, como todos estavam esperando, mas sim no Gerson. Todos marcavam individualmente ele. E ele simplesmente, que comandava todo o jogo do meio do campo, não conseguiu jogar. Foi nesse momento em que, um pouco antes do primeiro tempo, o Gerson chamou no canto Clodoaldo e disse para ele, olha, propôs a ele, troca comigo. E foi assim que saiu o nosso primeiro gol logo depois. Foi essa troca que você falou para o Clodoaldo, isso dentro do campo, no decorrer do jogo. E o Clodoaldo, inclusive, ele confirma isso. Disse, realmente, eu saí para o jogo sim, porque o Gerson mandou. Eu desrespeitei
as ordens do Zagallo, porque foi o Gerson que mandou, brincou o Clodoaldo, e dizendo que realmente o que você, essa orientação acabou dando certo. É, porque esse jogo aí foi o Monteiro Castilho. É que eu escutava o treinador gritar para ele me marcar, e eu não estava conseguindo jogar. E eu fazia, né, eu era parte dessa engrenagem. Né? Então, o que, que acontece? Eu conversei com o Clodoaldo. Clodoaldo, coisa está apertada. E ele está vendo que eu estou no sufoco aqui, no caso Alberto também. Então, olha aqui, vai embora que eu fico e a gente vai trocando aqui. Porque eu tenho que jogar, cara. Eu não estou conseguindo jogar. E numa, esperto pra caramba, sabia tudo, foi para dentro. E numa movimentação do Tostão, tá certo? Abriu. O back central foi com o Tostão, abriu um buraco. Clodoaldo entrou aí, Tostão meteu a bola para ele. Não deu tempo da cobertura chegar do quarto zagueiro uruguaio, nem o meio do campo uruguaio acompanhou o Clodoaldo. Ele entrou e meteu o gol do empate, tirou também a gente do sufoco. Então, isso acontece dentro do campo, de você estar olhando o jogo e você se sentir bem ou não naquela função, né? Ou na marcação, sair dali, vai para outro lado, ir um pouco mais para trás, um pouco mais para frente, fazer alguma coisa. Isso não é basquete, você dá o tempo aqui. Ô, seu treineiro, o cara está me marcando, o que, que eu faço? Ele não está ali para isso, não. Ele armou um esquema, como o outro armou também. E a gente lá dentro das quatro linhas, a gente vai se virar da melhor forma, né, para tentar fazer o que o treinador pediu. Né, e mais o que a gente está sentindo lá dentro. Por isso é que eu digo que o que às vezes você vê e sente dentro do campo não é aquilo que você vê e sente fora das quatro linhas. Então você tem sempre que estar atento. Então, o jogador, é isso que eu estou dizendo, o jogador tem direito também de opinar. Só que quando volta no intervalo, o treinador, como o Zagallo, esperto, aqui, está acontecendo isso, isso, nós entramos assim, vocês trocaram por isso, porque o cara está marcando mais o gesto e tal, é verdade e tal, e assim, assim tá bom, dá para jogar. E se ele voltar a marcar, bom, a gente se vira lá dentro, tá certo, pronto, juntou o que ele viu e juntou o que nós estamos sentindo, deu no que deu, nós fomos campeões mundiais. Então, o jogador dentro do campo tem todo o direito de mudar, né? Sempre pensando que vai dar certo. Não deu, não deu, danou-se, mas pelo menos você tentou, você não pode ser aquilo, aquilo, perder com aquilo, não é possível isso. É, e nem precisou esperar chegar no intervalo para mudar a história. A história se mudou ali no decorrer, sim, do jogo. Inclusive perguntaram ao Clodoaldo. A história que ficou é que o Gerson orientou o time em campo. É verdade isso? Sugerindo trocar de posição com você? E o Clodoaldo disse, sim, foi verdade. Teve um lance em que a bola saiu pela linha de fundo e ele me chamou. Ele falou, olha, não estou conseguindo jogar na minha função porque o Uruguai está todo em cima de mim. E falou para que vocês trocassem de posição. Agora é você que vai começar a sair para o jogo. Eu vou ficar no seu lugar, marcando, porque eu estou sem espaço para jogar. Falou o Clodoaldo. Exatamente. E teve um outro jogo também, que eu não joguei, nem jogou o Rivelino. Tá certo? Então o que, que o Zagallo fez? Pegou o Piazza de quarto zagueiro, botou o Fontana, botou o Piazza de quarto zagueiro e botou, né, no meio do campo. Tirou de quarto zagueiro e botou no meio do campo. Então o meio do campo ficou com o Piazza, Clodoaldo, no meu lugar, como segundo homem. E ele não estava acostumado a isso. E Paulo César. Ele fez um armador, Clodoaldo, da melhor qualidade. Não teve diferença nenhuma no meio do campo. Até subiu de produção. Sabe por quê? Porque ele começou a ser o segundo homem. A armar e ir na frente. Armar e ir na frente. Chutou no gol, fez tabela. O cara sabe tudo, não? Aí eu disse, ah, não, sabia. Sabia não. Ele sabe tudo. Sabe tudo. Foi extraordinário o Clodoaldo. O Ronaldo Bride Bandeira perguntou, Gerson, você já jogou do mesmo lado com o Garrincha? E se sim, em que ano isso foi? Bom, quando eu cheguei no Botafogo, 63, cheguei no Botafogo, ele estava, né, chegando, recém-chegado da Copa do Mundo, em 62. Né? Joguei com ele no Botafogo, com o Nilton Santos também.
Então, e joguei com ele na seleção brasileira também. Tive sorte, né? Porque quem jogou com o Mané? Poucos. Uma outra questão que foi muito levantada aqui no canal foi o seguinte: o jogador tem direito de sair irritado quando ele é substituído? Isso é uma falta de respeito com o treinador e com os seus companheiros? É, ele tem todo o direito, porque ninguém gosta de ser substituído. O cara está ali para jogar, ele é profissional disso, tá certo? Mas o outro também, que está esperando. E aí é problema do treinador, tirar você ou não. Você tem todo o direito de sair chateado por dentro, mas não tem direito de jogar isso, nem para o treinador e muito menos para o companheiro. Você não pensa que quando você sai dando bico e tudo, reclamando, xingando, você está se dirigindo ao treinador? Não está. Você está arrebentando com o cara que vai entrar. Esse que é o problema. Nesse caso, o cara não deveria nem cumprimentar você. Nem cumprimentar você. Então, está na bronca? Sai calado. Por dentro você está explodindo. Passa, cumprimenta o treinador, cumprimenta a galera que está entrando e vai embora. Dentro do vestiário, você quebra tudo. Joga tudo, quebra armário, abre as torneiras todas, deixa encher o Diago, vestiário, faz o que você quiser. Lá dentro. Ou no treinamento. Ou na concentração. Agora, dentro das quatro linhas, você arrebenta o cara, porque o estádio está cheio, está todo mundo vendo. O cara pode dizer para você: pô, estou entrando agora, tu não jogou nada. Tanto é que tu tá saindo. Então tem que prestar atenção, cara. Porque isso vale para um lado, vale para o outro. Porque amanhã também você tá na reserva. Ou tá esperando. E o cara vai sair. Se o cara faz a mesma coisa com você, como é que faz? Que companheirismo é esse? E para terminar o vídeo de hoje, lembrando que amanhã tem rodada dupla, dois vídeos no canal. E que na quinta também vai ter o Vasco. É uma pergunta do Simen Real, que está sempre aqui no canal também. Em relação ao Fluminense, ele perguntou para você: Gerson, o Tatu teria lugar nesse time? Teria. Seria o capitão do time, seria o principal jogador, só não iria para a seleção brasileira, porque o Tatu é ruim para caramba, exatamente como esse time do Fluminense. É brincadeira. Olha aqui. Isso aí. Pronto. Os aqui, vamos lá aí da galera. Aos nossos amigos. Flá Serra, Espírito Santo, Rodrigo Silveira e toda a rapaziada de Campo Grande, Rio de Janeiro. Eric Alves e toda a galera de Niterói. Raimundo Ferreira, Gabriel Baldan, do Espírito Santo. Sebastião da Silva Alves e todos os bombeiros do Brasil. Bombeiro a gente sempre aplaude. Os caras são heróis, são heróis. Jorge Ferreira de Castro e toda a galera da Feirinha de Itaipava. Frequenta a Feirinha de Itaipava. É, aquele montão de barraca, te deita e rola. Pastel, tem tudo da melhor qualidade. E os vascaínos Lucas Fortes e seu pai Sérgio Eduardo. Eduardo. Que é isso aqui? Os vascaínos Lucas Fortes e seu pai Sérgio Eduardo. Valeu, galera!